Já estamos em direto. Já está a gente a entrar. Olá, boa tarde. Bem-vindos a mais um direto da Delícias com Detalhe, a segunda temporada de uma rubrica que eu gosto muito, de Doces com Aromáticas, que foi um sucesso a primeira temporada e agora espero que me acompanhem nesta segunda temporada e que gostem. Entramos nesta temporada no mês dos doces, dos docinhos, e então vai ser dedicado ao Natal. Embora a receita de hoje não é uma receita típica natalícia, mas se forem como eu, que não ligo muito aos doces, é uma ótima sugestão para fazerem no Natal. A aromática que eu vou usar vai ser a erva azeda, que está aqui, tem estas folhas super giras, tem aqui umas ramificações vermelhinhas, fica giro também para decorar. E eu vou usá-la e vou fazer um tiramisu de frutos vermelhos. Eu usei erva azeda, vou usar no creme, mas também usei aqui no meu colírio de frutos vermelhos que eu fiz, porque deixei a ferver e assim vai deixar mais aroma do que só no creme. Então eu vou começar a fazer. Estou aqui nas instalações de aromáticas, aqui nas estufas, esqueci-me de mencionar. Já estou um bocado esquecida. Então, o que eu tenho aqui são, e as quantidades já sabem que eu depois vou deixar, portanto, isso vai ficar gravado, o direito penso que vai ficar na página da Aromáticas, e depois eu também vou ver se consigo direito para a minha página. E a receita vai ficar nas duas páginas também, por isso não vou dizer quantidades agora, mas depois ponho tudo direitinho. O que eu tenho aqui são gemas e açúcar. Separei e vou bater. Agora vou fazer um bocadinho de barulho, mas é muito rápido. Vou bater aqui. Pronto. Só mesmo para bater aqui as gemas com o açúcar. E vou juntar às gemas e ao açúcar o mascarpone. Aumentar aqui o meu tom de voz, que eu tenho a voz rouca e então de vez em quando costumo falar um bocadinho mais alto. Mas qualquer dúvida ou qualquer coisa que queiram dizer, digam que eu, que a Cristina avisa-me e eu respondo. Eu já piquei aqui a nossa erva azeda, vou deitar também no nosso preparado e vou voltar a bater, vou usar a fazer um bocadinho de barulho. Já não vamos fazer mais barulho hoje. Como veem aqui os bocadinhos de erva, se não quiserem sentir os bocadinhos, podem desfazer na varinha mágica. Depois fica com uma cor mais verdeada. Depois, o que eu tenho aqui é as claras batidas em castelo e juntei açúcar. Eu bati as claras em castelo até levantarem e depois juntei o açúcar. E bati novamente até ficar assim com este aspecto brilhante e duro.
E agora aqui, eu vou envolver, em vez de bater, não vamos bater, vamos envolver na nossa mistura. Já sabem que não se pode bater claras. Então vamos assim, com movimentos circulares, com cuidado. Com muito amor e carinho, que é como se faz aqui. Na cozinha, vamos envolver então as nossas claras aqui na nossa mistura. Então, recapitulando, até agora batemos as gemas com o açúcar, depois juntamos o mascarpone e a erva azeda. Batemos as claras em castelo com o açúcar. E agora estamos a envolver. Deve ficar uma mistura homogénea e fofinha. Bem, tem assim uma textura fofinha. Já temos aqui o nosso creme para o nosso tiramisu. E então agora o que nós vamos fazer é reservar aqui o nosso creme. Vamos buscar aqui os nossos palitos, lá vem a palitos de champanhe. E vamos embeber os palitos aqui nesta mistura que eu fiz, que é, isto aqui tem café, açúcar, portanto, metemos numa panela o café, levamos ao lume, café, açúcar e vinho do Porto. E agora vamos molhar aqui os nossos embeber aqui os nossos palitos e vamos preencher aqui, forrar aqui a nossa tarteira. Isto convém embeber bem, que é para eles ganharem o sabor e também não ficarem duros. Uma ótima sobremesa agora para o Natal, para quem não gosta dos doces de Natal, como eu, que não sou grande apreciadora. Mas vamos ter nas próximas quintas-feiras, vamos ter sempre direto a esta hora, agora passou para a quinta, às 18 horas, e vamos ter receitas de Natal agora. Vou partir aqui, pronto. Então já temos aqui os nossos palitos embebidos em café. E agora eu vou deitar aqui, vou espalhar aqui um bocadinho do meu coli que eu fiz. Isto aqui é frutos vermelhos frutos vermelhos com açúcar e tem erva doce. E agora vamos deitar então o nosso creme. Eu vou fazer duas camadas, depois podem, consoante o tamanho do Pirex que usarem, podem fazer mais camadas. E agora vamos pôr outra vez. Vamos repetir o processo. Eu não sei se disse que o café tem café, açúcar, tem cacau. Eu acho que me esqueci de dizer que pus cacau. E vinho do Podem pôr outra bebida. A nossa erva doce. Cristina, podes-nos dizer aí o que é usada, para além dos doces, não é? A nossa erva doce.
Erva azeda, Desculpa, sim. isto Erva azeda até normalmente nem é muito utilizada em doces, mas aqui temos aqui uma combinação mais improvável. Erva azeda, que é aquela que está ali, normalmente é mais utilizada para saladas, para sopas, também para sandes. Ela é consumida normalmente mais crua do que cozinhada. E ela tem um sabor, ela tem este nome azedo, mas ela não é propriamente azeda, tem mais um sabor assim, mais um pouco mais para o ácido. E por isso, principalmente no verão, nas saladas, combina muito bem. sempre as nossas combinações improváveis. Aqui Claro, aqui é sempre. já é da praxe, aqui no, na nossa rubrica, fazermos combinações improváveis. E eu desafio a experimentarem. Olha, e já agora, eu estou sempre a dizer, não é? Mas há sempre seguidores novos. Onde é que podemos comprar as aromáticas? As aromáticas estão à venda, em todas as grandes superfícies, nos supermercados, qualquer um. E depois também temos a loja online e para quem é de restauração ou hotelaria também temos entregas, diretas. Já sabem. E eu estou sempre a dizer, não é? Estou sempre aqui a dizer que em todos os supermercados está, até no Lidl é a marca Aldeia, não é? Sim, alguns é marca própria, por exemplo, Continente é marca Marca Continente, Continente. Lidl também é marca da aldeia, Auchan também é marca Auchan, Pingo Doce é a nossa marca. Pingo Doce, sim. É Pingo Mas Doce, mas em não é. vasos, se encontrarem no supermercado vasos de ervas aromáticas, É sempre da quase aromáticas. 100% que 99,9% que são nossos. E elas não requerem assim grande trabalho, não é? Porque eu sou perita, já sabes, não é? Deixar-me correr plantinhas. Mas as aromáticas duram. Tem lá a minha hortinha. Sim, elas agora mais no frio gostam a maioria delas é em climas mais amenos, não devem estar ao frio. Algumas resistem, mas a maioria delas não. Depois regar sempre por baixo, pela raiz. No inverno é melhor mantê-las em casa, dentro de casa. Sim, dentro de casa ou num sítio abrigado, ou até podem fazer uma espécie de estufinha, onde elas ficam mais abrigadas, protegidas do frio, das geadas, do vento. Então, vou só aqui. Eu já. Então, o que eu fiz foi. Pus os palitos lá dentro, embebidos em café, depois pus uma camada do colírio de frutos vermelhos e depois deitei então o nosso creme de mascarpone com a erva azeda. Fiz duas camadas e cobri a última, é sempre com o nosso creme. Eu agora vou pôr cacau em pó, neste caso vou pôr chocolate, não tinha cacau, mas podem pôr com. Estão aqui a dizer que querem uma fatia para a mesa 4, se faz favor. Podem vir cá. Vai ser servido. Em breve. Também estão a dizer que é uma receita rápida e fácil de fazer. E é super. É verdade. É super rápida e fácil. É uma boa sugestão para um jantar assim improvisado, não é? Um jantar que não se estava à espera. E agora vamos decorar com framboesas. Se bem que eu, na minha opinião, acho que esta sobremesa fica melhor de um dia para o outro. Mas, assim, uma horita no frigorífico, o que é doce, não é? Nunca fez mal. Portanto, eu agora vou decorar com framboesas. Depois decoram a gosto, né? E eu vou pôr framboesas, porque como é com frutos vermelhos, depois o colírio. Podem fazer, por exemplo, maracujá,
assim, se for no verão, ou com outra fruta que gostem, que prefiram. Podem fazer com maçã, por exemplo, agora, ou com romã. Eu gosto sempre dos frutos vermelhos porque dá-lhe assim uma certa acidez. Rita, a Belinha manda um beijinho. Beijinho, Belinha. Um bocado mandou-me mensagem a dizer que não podia faltar ao primeiro direito da segunda. Ela está triste que o vendaval estragou-lhe as ervas aromáticas. Temos de arranjar mais ervas aromáticas. Temos. E eu agora vou enfeitar também aqui com umas folhinhas, que eu já aprendi aqui com a Cristina, que as folhinhas têm de ser sempre de cima, não é? Sim, sempre de cima. Só a cebolinha é a única exceção. A cebolinha é de baixo? É. Ah, mas tem lógica, porque cebolinha não é... Sim. Tem lógica. Vamos fazer. Tem aqui umas folhinhas mais pequeninas. Umas folhinhas bebês. Pronto, temos aqui o nosso tiramisu de frutos vermelhos e erva azeda. Eu vou só recapitular a receita para quem foi entrando. O que eu fiz foi muito simples. Eu misturei, portanto, bati as gemas de ovo com o açúcar. Depois juntei o mascarpone e bati novamente. Entretanto, já tinha batido as claras em castelo. E ao bater as claras em castelo, quando elas já estão a levantar, a formar aquela espuma, juntei-lhe açúcar e bati de forma a que elas ficassem firmes, bem firmes e brilhantes. Depois juntei a erva, a nossa erva azeda, que é a nossa estrela de hoje. Tem esta erva muito gira que eu vou deixar aqui. Tem umas folhas, eu estou encantada com as folhas. E, portanto, piquei a erva azeda e juntei, portanto, a nossa mistura, e envolvi depois as claras com a mistura do mascarpone e dos ovos. Depois, o que é que eu fiz? Peguei nos palitos Larraine, que são estes aqui, ou palitos de champanhe, biscoito de champanhe, e embebi aqui nesta mistura, que é feita com café, cacau, vinho do Porto e açúcar. Pus uma camada dos palitos, depois pus o meu colhi de frutos vermelhos, que agora aqui já está no fim, não dá para ver, que eu fiz também. Eu depois vou deixar todos os passos e vou deixar também a receita do colhi. Pus então o colhi, depois pus, deitei o creme, depois outra vez os palitos embebidos no café, depois outra vez o colhi e novamente o creme. Pronto, decorei com framboesas e erva azeda, que é um bocado isso, erva doce, enganei-me que isto aqui com os doces. Pronto, as camadas, depende, depois podem pôr mais camadas ou menos camadas, eu só fiz duas. Ele agora convém ir ao frio e normalmente eu gosto de comer no dia seguinte, porque acho que toma mais os sabores ficam mais fortes. Mas se for assim uma coisa assim muito, muito urgente, assim uma sobremesa que teve de ser feita na última hora, também basta uma hora no frio e ela fica boa. E pronto, temos aqui a nossa receita da nossa primeira, do nosso primeiro episódio da segunda temporada. Na próxima quinta-feira temos encontro marcado novamente às 18 horas. Já não vai ser aqui nas estufas, que eu adoro vir aqui, mas... Vamos fazer outros aqui sim. Em breve, sim. Agora também está frio, vai ser o Natal, estamos a preparar o Natal. Portanto, vai ser em casa e vai ser uma receita muito natalícia. Pois, vai ser uma receita muito natalícia, com direito à decoração, e vai ser uma receita que se pode fazer com os miúdos, própria agora para as férias do Natal. Portanto, estejam atentos, que nós vamos divulgar depois durante a próxima semana.
Esta receita vai ficar no feed entre hoje e amanhã. Já sai a receita e o direto fica já, não é? Sim. A partida fica já. Portanto, quem não apanhou tudo, depois pode ver novamente. Obrigada, espero que tenham gostado e conto com vocês na próxima quinta-feira. Divirtam-se na cozinha. Beijinhos. Tchau.